Muitas vezes, pessoas é, conversando comigo me disseram: Você não sabe o que é sofrer assim, ou sofrimento? Você não sabe o que é passar pela noite escura da alma? Isso é, é sempre arrogante, porque todos nós nesse mundo, sem exceção, experimentamos o sofrimento de várias formas. Todos nós perdemos pessoas que nós é, amamos. Não é verdade que nós podemos colocar o nosso sofrimento contra o sofrimento das outras pessoas e falar que nós sofremos mais e por isso nós temos direito a determinadas respostas e as outras pessoas é, não entendem o que é o sofrimento. O apóstolo Paulo é, ele não permitiu em nenhum momento que seu sofrimento é, por Cristo o colocasse contra Cristo ou afastasse ele da sua missão, ou o desanimasse, ou que ele viesse a viver uma vida é, de murmurações, ou seja, reclamasse. Isso não significa que seus sofrimentos foram leves ou foram é, poucos, como alguém apressadamente poderia é, sugerir, não é? Na verdade, é, os sofrimentos de Paulo é, eram pesados e muitos. Muitos. Por exemplo, ele diz assim: cinco vezes eu recebi das mãos dos judeus uma quarentena de açoites menos um. Três vezes eu fui espancado com varas. Uma vez eu fui apedrejado. E ele continua numa lista incrível de sofrimentos em 2 Coríntios 11, 24. E em diante, é, fora todos os outros lugares onde nós vemos o apóstolo Paulo é, enfrentar toda espécie é, de dor, sofrimento, tanto física como emocional, não é? e violência, e, e fora aquilo que não está descrito nas páginas é, da Bíblia, já que ele passou décadas é, experimentando esse tipo de tratamento ou de experiência no mundo. Então pense comigo sobre como sua própria mente pode funcionar em meio a esses sofrimentos que são recorrentes, que se repetem e se repetem o que não vão embora da nossa vida. O apóstolo Paulo ele se dedicou totalmente a obedecer a Jesus Cristo, não é? É difícil nós imaginarmos na história da Igreja alguém como o Apóstolo Paulo, com uma paixão tão grande que o impulsiona em cada dia da sua vida. Mas o resultado é, dessa obediência e dessa paixão, é, dessa fidelidade é, a Cristo, a, ao Cristo ressurreto e todo poderoso, é que Paulo é ferido. De novo e de novo de novo. Paulo é ferido repetidas vezes no caminho da obediência. Paulo sofre é, grandemente, repetidamente, no caminho da obediência a Cristo. Agora, a questão é: como você responderia é, a isso? Eu, eu conheço muitos cristãos professos que ficam Amargurados com as adversidades é, de suas vidas, que se afastam, ou então ficam frios em sua fé, é, não conseguem é, ter ânimo, enfim. Então, é, algumas pessoas é, podem pensar que o que essas pessoas precisam é ser ensinadas que Deus. Não trouxe essas misérias, sofrimentos e dores. E, portanto, elas não devem se afastar dele como se ele eh, tivesse feito eh, isso. Mas o apóstolo Paulo não concordava com pensamentos eh, como esse. Ele estava eh, muito envolvido e era um profundo conhecedor do Antigo Testamento para. Eh, pensar assim ele sabia como as coisas realmente aconteciam não é? por exemplo é, com Jó nós temos certeza de que Satanás foi é, um grande responsável pelas misérias de Jó ele Sa Satanás é ele é, é que foi diante de Deus e desencadeou é, a morte dos filhos de Jó e as misérias dos tumores é, no corpo de Jó, e etc. Como está em Jó 1, é, de 6 a 19, Jó 2, 7, enfim, no livro de Jó. Não é? Mas quando Jó expressou sua própria compreensão do que aconteceu é, nessas calamidades, nesses é, é, sofrimentos, ele atribuiu a causa decisiva a Deus. Ele diz assim: o Senhor deu e o Senhor tirou. Bendito seja o nome do Senhor, em Jó 1, 21. Ele diz também: receberemos o bem de Deus e não receberemos o mal, como está em Jó 2, 10. E em ambos, é... em ambos os casos, a perda de seus filhos e os tumores horríveis sobre essas duas coisas. Essas palavras de Jó, o autor é, do livro, o escritor diz: Jó não pecou com seus lábios, como está em Jó 1:22 22 e 2, 10. E quando tudo é, foi dito e feito, no último capítulo do livro de Jó, né, depois de, de tudo ter acontecido, o escritor inspirado do livro de Jó diz que a família de Jó mostrou simpatia por ele. E o consolou por todo o mal que o Senhor havia trazido sobre ele. Em Jó 42, é, verso 11. Portanto, nós podemos deixar de lado qualquer ideia de que Paulo pensava que seus sofrimentos eram aleatórios. Não é? Ou é, vinham a ele ao acaso. Ou que eram apenas é, demoníacos obras é, de satanás. Ou decididamente vindos simplesmente das mãos é, do homem. O apóstolo Paulo sabia que eram do próprio Senhor Jesus que havia dito a ele é, no momento do seu chamado eficaz, né, da sua conversão em Atos 9 16, por exemplo, Jesus disse para Paulo, eu lhe mostrarei o quanto você deve sofrer por causa... Do meu nome. Então, é, quando os problemas surgem, o apóstolo Paulo é, sabe é, e tem conhecimento suficiente para olhar para todas aquelas coisas com uma perspectiva é, bíblica, não é? vinda de Deus. Agora, de volta à nossa sugestão, não é? Nos coloquemos no lugar de Paulo e tentemos imaginar o que poderíamos sentir sob os mesmos sofrimentos implacáveis que ele experimentou e como tua mente poderia funcionar. Nós é, olhamos para a mente de Paulo, mas como a tua mente. É, poderia funcionar. Eu posso ouvir é, ouvir algumas pessoas no lugar de Paulo responderem é, dizendo, por exemplo, olha Jesus, eu prometi a minha vida a Ti, te servia. Eu ouvi quando Tu disseste que o Teu jugo é, era suave, o Teu fardo é leve. Por exemplo, em Mateus 11:30. Tu me prometeste é, paz. E contentamento, como está em Filipenses 4, 7, é, Filipenses 4 é, é, de 11 a 13, mas quase todas as vezes que eu tento dar testemunho de ti, não é o que eu ganho? Eu ganho dor, eu ganho é, sofrimento, eu ganho perdas. Esse não é o tipo de recompensa que eu espero de um líder. É, Todo-poderoso e gentil e amoroso, não é assim que eu pensei que tu me é, é, tratarias, não é? ou que é, é, tu tratarias seus seguidores fiéis e comprometidos. Portanto, a menos que tu uses é, o teu poder para tornar a minha vida mais fácil e com menos dor. Em vez de difícil, eu estou fora. Não conte com meu prazer e alegria em seguir um caminho é, assim. Agora, Jesus predisse que haveria é, tais aparentes convertidos que reagiriam exatamente dessa forma. É, ele predisse que haveriam é, crentes nominais. Ele disse, eles. Pessoas que respondem assim, eles não têm raiz em si mesmos. Eles permanecem por algum tempo. Então, quando surge a tribulação ou a perseguição por causa da palavra, o sofrimento, eles imediatamente se desviam. É o que Jesus disse em Marcos 4, é, 17. Jesus advertiu os seus seguidores para esperar abusos. Ele diz... Sereis entregues até mesmo por pais e irmãos e parentes e amigos e alguns de vocês eles vão matar Lucas 21,16 é, ele diz que é, por isso também é, a sabedoria de Deus enviou a vocês profetas e apóstolos e eu lhes mandarei e eles mataram uns e perseguirão a outros em Lucas 11 e quando Jesus mudou a vida de Paulo na estrada de Damasco, como nós vimos, e deu a ele a missão de sua vida, Jesus foi tremendamente explícito. Eu lhe mostrarei o quanto você deve sofrer por causa do meu nome, né, em Atos 9,16. Portanto, quando Paulo sofreu no caminho da fidelidade, quando Paulo sofreu no caminho da fiel obediência a Jesus, ao chamado de viver para a glória dele, ele não acusou Jesus de ter colocado uma isca enganosa é, diante dele. Ele não criticou seus caminhos, sua sabedoria, seus planos. Ele não murmurou contra a sua é, vontade soberana. O apóstolo Paulo, eh, ele pediu libertação. Às vezes, a libertação vinha, como está em Atos 22, 25 a 29. Às vezes, eh, não vinha. Mas uma vez, em particular, quando eh, a libertação do sofrimento não veio, foi especialmente difícil para Paulo, porque ele chamou... Eh, Aquele sofrimento de espinho, de um espinho na carne, em 2 Coríntios 12, 7. E ele fala é, a respeito disso, dizendo: três vezes implorei ao Senhor sobre isso, que me livrasse, mas ele é, me respondeu, ele, ele disse: minha graça é suficiente para você, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Em 2 Coríntios 12, 8, 9. Agora. Como essa resposta de Cristo é, chega a você? Como ela cai no seu coração? Como ela cai nos seus é, sofrimentos? Nós temos que admitir que é uma resposta surpreendente de Jesus. Agora a questão é: como você teria reagido às palavras é, de Jesus? É, você diria, seu poder? Seu poder, Jesus é aperfeiçoado em minha fraqueza, Jesus. <laughs> Pelo amor de Deus, é o meu corpo que está doendo. Eu estou morrendo. Não é? é o meu corpo que está sendo é, dilacerado. E o seu poder obtém glória enquanto isso é, acontece, porque o seu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Nesses sofrimentos que eu suporto, que tal um pouco de graça para a libertação? Muitos responderiam assim. Agora, é assustador como muitos cristãos no rico ocidente que nós vivemos, é, com todas é, é, as condições de vida melhor do que em qualquer outra época da história, respondem assim ao sofrimento. Em suas vidas, eles ficam é, com raiva de Deus. E se eles fossem informados de que o propósito, o designo, a vontade de Deus é magnificar a sua glória, a glória da sua graça, em seu sofrimento, ou seja, no sofrimento deles, eles ficariam furiosos com Deus e com aquele que sugeriu tal coisa, ou com quem empregou tal coisa. Esse tipo de ressentimento de fúria, desânimo ou ressentimento proporciona a tela escura para a mais aguda beleza é, da maneira como Paulo respondeu às palavras quando Jesus é, lhe disse que o seu espinho não seria removido porque é, a glória do poder de Jesus seria mais manifesto no sofrimento do que na remoção do sofrimento. O apóstolo Paulo ele respondeu: portanto, vou me gloriar ainda mais alegremente nas minhas fraquezas, para que o poder de Cristo repouse sobre mim. Por amor a Cristo, então, estou contente com as fraquezas, os insultos, as dificuldades, as perseguições, os sofrimentos, as calamidades. Pois quando eu sou fraco, então eu sou. Forte, né? em segunda Coríntios 12, de 9 a 11. Agora, nós podemos imaginar tal emoção alegremente. Eu vou exultar de alegria, depois de clamar três vezes por é, alívio e ouvir um não dizer, eu vou me regozijar ainda mais na fraqueza é, desse espinho. É assim que Paulo amava Jesus. Isso é o quanto é, ele viveu para a glória de Cristo. Se Cristo diz que sua glória brilhará mais intensamente por meio do sofrimento de Paulo, então Paulo, é, surpreendentemente, se alegra é, com o sofrimento, com a não retirada do espinho. É assim que teu coração funciona, é assim que o nosso coração tem funcionado. Ou seja, o valor supremo dos nossos corações é magnificar a glória de Cristo. Portanto, eu ficarei contente com perseguições e calamidades, e sofrimentos e dor, se isso é magnificar mais e mostrar mais a glória dEle. Esse é o tipo de pessoa que mais nós devemos admirar, um coração como o de Paulo, porque esse é o tipo de coração que o Espírito Santo produz. A Bíblia diz que o amor de, de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado, e o Espírito Santo veio dar testemunho de Cristo, mostrar o valor de Cristo, mostrar o valor infinito da Sua glória. Então, esse é o tipo de pessoa. Que eu quero ser, é o tipo de pessoa que eu amo, é o tipo de pessoa que Deus colocou para modelar a vida que nós devemos ter, a vida que realmente magnifica Cristo e diante disso, os sofrimentos não devem ter peso nenhum. Que Deus nos conduza assim, gloriosamente, para vivermos uma vida que realmente mostre o valor de Cristo. Amém, queridos. Amen.